província de Haiti. Já passou um pouco. Em 500 metros, vire à esquerda. Quase 400 km de uma pista reta e plana, a maior parte com três pistas.
Onde você fotografar coisas, sakura, essas coisas aí, que é... Primeiro que trabalhando é difícil você pegar o pico, né? Normalmente cada dia de semana, então não tem como ir atrás, né? Então é raro. Segundo, se chover a semana inteira já era. É só o ano que vem, no próximo ano. O pico, né? Porque o coelho demora um pouco mais que sakura. O sakura passa bem mais rápido. Dá pra você pegar um pouquinho antes, um pouquinho aqui também. Apesar de ter passado, tá bonito ainda, né? Ou tá chegando, também fica bonito também, né? Aqui já praticamente passou mesmo, hein? 80% passado, apesar que esse aqui tá 60%, ó, 40% só. Sobrou 60%, vou falar assim. Essa cor, hein? De chega, né? Tá desse jeito agora também. Normalmente a gente vai um pouquinho mais cedo, pega um pouquinho mais amarelo, né? Mas essa cor assim, marrom com céu azul, dá destaque no caramba. Já passou. Todo mundo também tá planejando pra esse mesmo parque, tá aqui, é pra ver o sakura que floresce duas vezes ao ano. Eu esqueci o nome agora da espécie sakura, né? No título do vídeo eu vou colocar. É, floresce na primavera e outono. 100%, tá? Não é que nem alguns que florescem no outono porque tá quente. Há uma ou outras flores. Essa aqui não, é 100% florido. Só que já passou também, pelo que eu vi a foto de hoje, na semana passada. Semana passada não, quarta-feira tava no pico, eu acho. Aí dá pra pegar uma parte com as cores de outono.
muito bom as fotos porque tava com chuva aqui na Folha de Pedro, era chuva. Semana passada, no meio de semana foi chuva. Você vê que o outono é pelas folhas das outras árvores, ó. Sakura aí, ó. Floresce duas vezes ao ano. Floresce 100%, né? Mas antes tá mais 100% não, ó. Pelas fotos que eu vi até no mapa aqui, no navegador, né?